Gente, acabei aqui de chegar aqui em São Martín de los Andes, ó. Gente, foram 25 horas de viagem, né? Eu saí de Rosário até Buenos Aires e de Buenos Aires até aqui San Martín, Patagônia. Foram 25 horas direto de ônibus, né? Na verdade, eu parei por 2 horas em Buenos Aires. E é isso aí, galerinha. Deixe seu like, curte, compartilhe. E logo, logo eu vou mostrar pra vocês os pontos turísticos que tem aqui em San Martín. Um mais lindo que o outro, ó. Olha que lindo. Gente, uma coisa que eu achei aqui impressionante é que você põe o pé na rua e os carros param, né? Eles respeitam muito o pedestre, incrível. É, o certo é você atravessar na faixa, né? Mas qualquer lugar que você vai atravessar, eles param. Incrível. Eu amei a educação deles. Pero es dulce? Sim. Não tinha uma botecha dessa em tua casa? Não. Vacia? Mas parece que tinha. Agora estamos aqui nesse centro comercial, vende quicão, sanduíche. E, gente, tá muito frio aqui em San Martín, muito frio. E aqui é um espaço, né, tipo um bar, só que ainda tá fechado, só vai abrir mais tarde. Tá muito frio aqui, gente. Gente, San Martín é uma cidade que é rodeada de montanhas. A cidade, um monte de montanha rodeia a cidade e a cidade é no meio, né? A cidade no meio e as montanhas circulam toda a cidade. Onde você olhar, você vê a montanha, ó. Pode ver, ó. Todos os lados tem montanha. É muito lindo. Gente, amanhã a gente vai fazer um passeio nos lagos e eu vou estar postando pra vocês aqui no meu canal. É, deixe seu like, curte, compartilha aí com os amigos para que a gente possa estar gravando mais vídeos para vocês, tá bom? E vamos dar uma passadinha lá no lago agora. Esse é um dos lagos, ó. Esses lagos são formados pelos degelo, né, das montanhas. Pense, super, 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 super gelado.